Eu trago uma notícia para todos nós. Muitos de nós, às vezes, temos alguns questionamentos sobre a questão das parábolas e as suas relações com o Antigo Testamento. Exatamente tentando decifrar esse enigma, nós estamos trazendo uma obra chamada Parábolas do Amor. Uma obra que possui fundamentalmente quatro grandes blocos de conteúdo. O uso de parábolas em diversas outras doutrinas e, ao mesmo tempo, uma segunda parte que discute especificamente o Antigo Testamento e a forma parabólica como os rabinos trabalhavam os conteúdos apresentados nos textos antigos. Uma terceira parte que analisa o contexto histórico, político, aonde Jesus viveu, para que a gente consiga encontrar alguns elementos importantes nessa análise. E, por fim, a análise de parábolas de Jesus interpretada à luz dessas diversas verdades espirituais. Hoje, a gente está tendo a chance de ter acesso a esse conteúdo na medida em que a gente começa a entender de maneira mais profunda o sentido de algumas palavras e algumas histórias que Jesus deixou para nós. Deixo aqui o convite para todos nós, para que a gente possa se aproximar desse conteúdo que ajudará o movimento espírita brasileiro com os recursos que serão destinados com a venda deste volume. Agradeço a todos e uma oportunidade maravilhosa desejo para todos nós na leitura dessa obra.